vocês. Gente, eu estava muito sumida aqui do canal, né? Eu sei porque minha vida estava muito corrida. Hoje eu vou gravar um vídeo super, hiper, mega, power legal. Que é indo buscar meu novo overboard. Eu vou pegar ele no mesmo certinho. É uma loja aqui em Campos, que é a loja oficial da Larissa Manoela. Gente, mas vocês devem estar se perguntando. Duda, você não já tem um overboard? Sim, gente, eu tenho. Eu sei. É porque o meu overboard arrebentou e Júnior pegou ele. Ele vai consertar lá e ele fez uma troca pra pegar, pra eu, mamãe no caso, né? Pagar a diferença do overboard. Aí ele pegou meu overboard pra ficar lá de... Mostrando na loja. Pra as pessoas verem, andarem e tudo mais. E, gente, o Mr. Certin fica no Japão 28, na 28 de março. Então, vamos lá? Eu vou mostrar tudinho pra vocês. Vamos lá, que eu estou super ansiosa. Gente, eu já cheguei no shopping e agora tô indo pra loja, né? Aqui é a loja oficial da Larissa Manoela, Mr. Certin, que é onde vende os overboards aqui em Campos. Então agora, vamos entrar? Oi, Júlio! Gente, olha só que mundo de overboard. Eu vim pegar meu overboard. Qual é o seu, Duda? Qual será? Qual é o seu? Esse? Será que é esse? Vamos testar. Gente, parece uma fábrica de overboard, é isso? Quase isso. E cadê o meu antigo? O seu antigo tá aqui, ó. Eu vou sentir saudade dele. Seu antigo. Consertado. Inteirinho agora. E aí, nós estamos deixando na loja. Mamãezinha pagou a diferença pra Duda poder mais complicado. Ficar com esse novo. Que é lindo, né? Aham, tem LED. Até eu quero um desse pra mim agora. Qual a criança que não quer, né, gente? Verdade. Não, esses daqui já estão todos encomendados já. Agora, o que mais tá saindo agora, Renata, é esse daqui agora. Realmente, é igual o de Duda. Por causa do LED, que é o de 8 polegadas. Gente, agora eu vou andar pelo shopping. Vem! Maior. Pra mim é bastante. Bem maior. Ele é mais rápido. Esse daí é o seu também tá mais rápido. Tá? Tá, que mudou a bateria. Gente, olha onde eu vou poder botar. Antigo. Olha, tá aqui. Na vitrine. E olha essa vitrine linda, gente. Olha, aqui você pode também garantir os bonés do João Guilherme. Super lindo, né? Tem um pouco de caminho, de sorvete, diva. Tem um cadastro de LED, tem essas almofadas. E tem essa mochila. E o mais queridinho tem o livro da Larissa, o mais duro. Aqui você pode comprar o seu overboard. A loja fica no shopping 28, em Campos das Bibliotecárias. Beijão e tchau, tchau! Ah, se inscreva no canal, deixe seu like e acesse o sininho das notificações. Tchau, tchau, até o próximo vídeo!